E é assim que você faz para sair da conta do Facebook. Então, para começar, o que você vai fazer é acessar aí o aplicativo do Facebook no seu dispositivo. Agora, aqui com o aplicativo é na tela inicial, o que você vai fazer é procurar aí pelo menu três tracinhos, que é esse menu que está localizado aí do lado direito na parte de cima da sua tela. Então, o menu três tracinhos está logo aqui abaixo do ícone do bate-papo. Eu vou clicar aqui sobre ele. Vai abrir para você aqui essa página, né? Com várias opções aqui para você clicar. O que você vai fazer é descer essa página aqui até o final, até você visualizar o botão sair, que é a última opção aqui dentro dessa tela, né? Então, aqui no botão sair, o que você vai fazer é clicar sobre ele. O aplicativo te pede aqui uma confirmação para concretizar a ação. Então, para confirmar aí, você vai clicar novamente em sair aqui do lado direito. E se as suas informações de login não tiverem salvas, provavelmente ao querer entrar novamente aqui no aplicativo, você vai precisar aí estar inserindo o seu login e a sua senha.